ter o relato de ex-alunos do IAD, não só ser do IAD, mas designers que chegam a um ponto onde já têm algum nome. Ah, uma pessoa que já está no mercado realmente já successful, né? Foi muito interessante, gostei bué e vi que ele tem muita oportunidade agora. Ganham muita importância. Bem, é fixe ver o pessoal do IAD já mais à frente na carreira, mas pelo menos ficas com a ideia que há muitas possibilidades. Especialmente pelo caminho dele, há várias coisas que podes percorrer ao mesmo tempo, é que não precisas de circunscrever a só uma delas. E isso é interessante. Acho que foi muito interessante conhecer o percurso do Vasco Vicente e é enriquecedor saber ou sonhar onde podemos chegar. Eu acho que foi algo bastante gratificante e é bom voltar passado 8 anos e especialmente falar para os alunos, porque eu também estive no lado deles. E é interessante ser convidado para cá, é como se fosse uma honra na própria escola. E acho que devia haver mais iniciativas destas. I didn't know too much about it. I think I just got an email telling me a little bit about it and asking, and then I investigated a little bit the school and the event from last year, and I thought, oh, this looks good. This looks like it could be fun, and so I said, yes, let's do it. You know, I had a good workshop at the school, and some students were interested, and I got some good work out of the workshop, and I thought the event was well handled, great space, and crowd seemed interested, and so yeah, I'm ready to come back. It's a good one.